Borria continua a tirar tempo ao líder Dirk Ebeling, mas já não será suficiente. Aquilo que falta para correr, para que Christian Borria consiga ainda ameaçar o primeiro lugar de Dirk Ebeling, que tem a vitória nas mãos. O carro número 58. O lugar para Christian Borria também corre à frente. Thank you.
Thank you.
está na reta da meta, vamos para o início desta corrida. Atenção à travagem para a curva 1.